Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu trago para vocês aqui o BRB Visa Infinity Dux de metal. O cartão número 1 do Brasil, agora mais número 1 do que nunca, é a pontuação turbinou aí do Dux e tem mais novidades chegando no mercado junto ao BRB. É sobre esse assunto que iremos mostrar aqui no canal hoje. Já pensou você ter um cartão como esse daqui e poder usufruir aí de todos os benefícios em salas VIPs espalhadas pelo Brasil e o mundo afora? E ainda com a pontuação turbinada do Dux agora, ficou melhor ainda este cartão para você ter na carteira e poder viajar tranquilo com um cartão como esse do BRB. É o cartão número 1 do Brasil em viagens e pontos e benefícios de um cartão de crédito. Agora vamos entender um pouquinho o que aconteceu com o Dux agora nessa nova fase do Dux Visa Infinity. Como vocês sabem, a pontuação do Dux era 5 pontos quando foi lançado durante um ano, depois caiu para 4 pontos e agora o BRB voltou aí com uma performance melhor ainda para o Dux. 5 pontos a cada 1 dólar gasto nacional e 7 pontos a cada 1 dólar gasto internacional. Os pontos do Dux nunca expiram. O cartão, ele tem aí vários benefícios. Quando você contrata o cartão Dux, de primeira aí, quando você desbloqueia o cartão, usou o cartão, você ganha 10 mil pontos bônus, curta aí. Você espera aquela promoção de jogada de pontos bonificados com até 100% de bônus, você sabe que esses 10 mil pode virar 20 mil pontos. E quando você compra no shopping da BRB Card, curta aí, você tem aí a cada 1 real gasto, 3 pontos para o Dux. É isso que você ouviu. Fez compras no Curta Aí, a cada real gasto, 3 pontos. E pagando, logicamente, com o seu cartão Dux, a cada dólar gasto, você ganha 5 pontos. Então, significa que você comprando no Curta Aí, da BRB Card, você tem aí, por exemplo, 1 dólar, 5 pontos nacional, e a cada real gasto, 3 pontos junto ao Curta Aí. Espera aquela promoção bonificada, transfere os pontos para Latam, para Azul, para Smiles, ou ainda pode fazer com que os pontos se transformem em cashback na fatura. O BRB é o único cartão do Brasil com todos os benefícios em salas VIPs de um Visa Infinity. Acesso ilimitado para o titular, 8 cartões adicionais e ainda 3 convidados por visita no Lounge Key. Acesso ilimitado à sala VIP Priority Pass para o titular, 8 adicionais e ainda 3 convidados por visita à sala VIP Priority Pass. Acessos ilimitados à sala VIP Dragon Pass Visa Airport Companion para titular, para os 8 adicionais e 3 convidados por ano junto aos cartões do BRB. Acesso ilimitado à sala VIP Club em Brasília nas salas do BRB para o titular, os adicionais e 3 convidados por visita. Acesso ilimitado à sala VIP BRB Coworking em São Paulo, Congonhas e Santos Dumont, Rio de Janeiro. Ilimitado para o titular, os 8 adicionais e 3 convidados por visita. E não para não! Acesso ilimitado à sala VIP Visa Infinity Lounge no aeroporto de Guarulhos, Terminal 3. Para o titular, os 8 adicionais e 3 convidados por visita. Ainda o BRB, em Brasília, você tem aí um estacionamento coberto, exclusivo do cartão Dux. 15 dias de graça com o seu cartão Dux para estacionar no aeroporto de Brasília. Pois é. Você acha que parou por aí? Não parou, não. Todos os benefícios que o Visa Infinity tem, o Dux tem também, além de um concierge exclusivo para o cartão Visa Infinity Dux. E ainda o cartão é feito de metal, exclusivo do BRB, BRB Card. O cartão tem a tecnologia contactless por aproximação e você pode cadastrar nas carteiras digitais, como por exemplo Samsung Pay, e pagar por aproximação o seu cartão Dux. O cartão, ele tem um irmão aí chamado Visa Infinity Dux Eurobike,
tem os mesmos benefícios que o Dux tradicional. No entanto, os benefícios do cartão, do Eurobike, ele vai para o programa Eurobike+, que praticamente são os mesmos benefícios que tem para o Curta aí, porém mais voltado para a companhia, né? No caso, a Eurobike, tá certo? Você acha que acabou por aí, mas não acabou não. Um ano é grátis quando você adquire o cartão Dux, o titular e os adicionais recebem um ano de gratuidade ao cartão Dux, Visa Infinity de metal. E no segundo ano você pode isentar a anuidade do titular do cartão, gastando R$15.000 a R$19.999,99, você isenta 75% da anuidade do cartão. Mas se você gastar R$20.000 ou mais, você isenta 100% da anuidade deste cartão. Os adicionais recebem 50% de desconto na anuidade. E para os adicionais, não existe programa de isenção de anuidade, a não ser os 50% de desconto quando você contrata o cartão. Por ser um Visa Infinity, você pode também acessar aí o Visa Infinity Pass em Guarulhos, Terminal 2 e Terminal 3. Basta você cadastrar o cartão no Visa Airport Company, escolher o aeroporto que você está, o 2 ou o 3, e escolher a quantidade de pessoas que está com você, para passar com você com exclusividade naquela fila, para o raio-x, no espaço Visa Pass, com o seu cartão Visa Infinity Dux. Você pode levar até 6 pessoas com você, junto ao aplicativo Visa Airport Company. O Dux ainda tem alguns parceiros, que você pode ver no site, conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo. E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, eu espero por vocês. Eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Já na página do aplicativo Curta Aí, você tem aí os benefícios que você pode trocar. Por exemplo, se você for cliente do Curta Aí, assinante do clube, e você tem aí a pontuação na hora de comprar maior devido ser cliente do Curta Aí. E se você está resgatando produto, cliente que é do clube paga aí a assinatura do Curta Aí, comprando no shopping através de pontos, também a pontuação é menor para quem tem o programa Curta Aí. Então, são grandes benefícios que o cartão tem, basta você saber usá-los e poder ganhar aí muitas milhas. Principalmente você que vai para o exterior aí, são 7 pontos a cada $1 gasto com o seu cartão Visa Infinity Dux de metal. E não para por aí. Tá vindo novidades aí, como aconteceu agora em Santos Dumont e também em Congonhas, as duas novas salas VIPs, BRB Coworking, uma sala VIP exclusiva para clientes do BRB, e ainda você pode usufruir as salas VIPs, tanto o Coworking BRB quanto a sala VIP VIP Club em Brasília, através dos seus cartões do BRB. A partir da versão Standard, Mastercard Empresarial, Classic, Visa Empresarial, Gold, Platinum, Black, Infinity, também te dão direito às salas VIPs com BRB Cowork e também VIP Club em Brasília. E logo, logo, tem mais novidades chegando aí do BRB para vocês, aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda.
Eu espero então que vocês tenham gostado dessa novidade do BRB, o cartão ultra exclusivo e o cartão número 1 do Brasil, cada vez mais número 1. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Leandro, como que eu faço para ter esse cartão? Gente, para ter o cartão Dux é muito simples. Você precisa abrir uma conta primeiro no aplicativo do BRB Mobile. Ou no BRB Abre Conta. Abre uma conta e escolhe a agência que você mais identifica próximo de você. Se você escolher, por exemplo, São Paulo 023 aqui, que é nosso polo, ou a Lauro de Freitas, que é da Júlia, gente boníssima também, você estará muito bem servido. Tá? E aí você pode abrir as contas através do BRB, escolher aí essa agência que eu acabei de falar para vocês, e depois você vai enviar os documentos para comprovar a veracidade dos documentos e a renda. Feito isso, você vai ter o aplicativo desbloqueado, os seus limites implantados, caso depois de passar por uma análise de crédito, os limites são implantados, e depois você pode começar a trabalhar a conta, chegou o cartão, usar o cartão de débito, fazer transferências, pagamentos, ser um cliente ativo do aplicativo do banco, e mostrar para o banco que você veio para ficar, né? E aí você pode contribuir com o banco através de uma reciprocidade, ou seja, o banco vai te dar crédito, vai te dar produtos e tudo mais, e contrapartida você vê lá os produtos que mais se identificam com você, como por exemplo seguro residencial, seguro de vida, previdência, consórcio, investimentos através da corretora genial dentro do aplicativo do BRB. E aí se você vê que tem interesse, vale a pena para você, você avança e conversa com o seu gerente e solicita o Dux. Renda mínima R$15.000 e limite mínimo de R$50.000 precisa andar junto, tá? Então R$15.000 de renda com mais R$50.000 de limite disponível no cartão para implantar o Dux para você, tá bom? O cartão chega na sua casa, ele é de metal, no kit de boas-vindas, e o cartão Private Pass também chega para você aí, e aí o Dragon Pass e o Lounge Key você se cadastra no aplicativo. Nas salas do BRB Co-work e BRB VIP Club, só apresentar o cartão de crédito. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então vamos para os abraços, então. Carlos Alberto, um grande abraço. Diego Clécio, um grande abraço. Gabriel Bessa, um grande abraço. Marcelo Luiz, um grande abraço. Marcelo Rocha, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até o próximo. Fique com Deus.